A gente fala sobre linhas, retas e curvas. A gente fala sobre emoção, aconchego, fala sobre expansão. Esse trabalho, eu acho que ele reúne esse entre salas, entre espaços de tempo, entre uma relação do interior e exterior de respeito. Eu acho que esse trabalho que a CITE desenvolveu para o Casa Cor 2022 fala de respeito. Fala dessa singularidade, desse olhar que vê alguns fragmentos, né? Vê a história e tenta, de certa forma, evidenciá-lo. São sutilezas. É um objeto colocado na posição certa, é o recorte delicado sobre todos os elementos que configuram o espaço. A gente não toca, a gente preserva, a gente acolhe e muitas vezes evidencia. O espaço entre salas, ele é composto por dois ambientes. Uma coisa que a gente sempre buscou nessa composição foi essa polivalência de soluções que pudessem ser aplicadas tanto numa sala, quanto num átrio, quanto numa varanda. A gente sempre buscou nesse desenvolvimento do projeto foi essa relação entre os opostos, né? Entre o cheio e o vazio, entre o claro e o escuro, entre o passado e o futuro. Então, a representatividade que a gente tem dentro desse espaço foi sempre uma resposta e um respeito à historicidade que essa casa tem, né? Então, como se relacionar trazendo a contemporaneidade de um projeto para dentro de uma casa, de um espaço tão histórico e tão emblemático, com uma arquitetura tão significativa, sem que a gente descaracterize o que existe aqui, né? A pré-existência. Então, a gente traz isso de uma maneira bem singular, né? O abraço para a gente sempre foi um ponto muito importante no desenvolvimento do projeto. Então, a gente consegue entender, dentro desse espaço, que o passado e o futuro, eles se relacionam de uma maneira que é quase como se fosse um abraço, né? A linha que permeia esses elementos é uma linha sutil e você consegue entender o que foi inserido agora e o que já existia antes, né? E aí, quando a gente traz também os outros elementos, que são os elementos móveis dentro do projeto, a gente traz eles com uma carga simbólica, projetual, muito importante, né? As curvas que vêm no tapete, as curvas que vêm na mesa, a curva que vem no sofá representando essa questão do abraço, essa relação dos ambientes com a parte externa, com esse jardim extremamente emblemático, com 12 mil metros quadrados de Mata Atlântica. A gente entendeu e a gente viu a necessidade de trazer esses espelhos para refletir ainda mais essa grandeza que esse jardim tem para dentro do nosso espaço. Então a gente expandiu o interno para o externo através dessa arquitetura provocativa, com esses pórticos marcantes, com o extravasamento desse pórtico dentro do pórtico existente da casa, o espelho sendo a provocação, sendo a busca dos visitantes aqui por uma reflexão sua de uma maneira diferente. Então, acho que isso foi um conjunto de pontos elencados dentro do projeto que, no final das contas, a gente consegue entrar dentro do ambiente e realmente sentir e perceber que toda essa linha de raciocínio, todos esses pontos que a gente julgou serem necessários estar aqui dentro, eles realmente conseguiram estar aqui dentro de uma maneira muito marcante, muito emblemática no nosso projeto. Quando a gente fala desse espaço, inclusive, a gente fala de equilíbrio do corpo, né? Que é a obra aqui do Antônio Miranda.
das formas e das silhuetas do João Galvão e das sombras e luz do projeto do Luiz Eduardo Raiol. Então acho que a gente faz essa transição, meio que uma poesia com arte. Né? A gente ainda tem aqui o trabalho da Hannah em Lang, que é essa ceramista que também trabalha com corpo. Então acho que eu, o tempo todo foi trabalhando com linhas e retas entre a expansão e o acolhimento. Essa própria sala, quando a gente resgata a questão da memória, a gente foi para a coral para poder descobrir qual era a cor mais parecida com esses elementos que já pertenciam ao espaço. Uma espécie de memória e, principalmente, traz um pertencimento, né? Essa cor já pertencia a esse espaço. Isso para a gente é muito importante, quando a gente não precisa agregar tanta coisa nova, a gente precisa agregar as coisas certas, o respeito. A semana de 22, uma semana tão importante de transformação na arte e na poesia, e de repente a gente consegue traduzir isso na forma de um tapete, né? E esse desenho que a gente propõe para cada singularidade, para cada elemento que compõe o espaço. Eu acho que esse casacor traduz muito dessa nossa trajetória, traduz muito desse nosso espaço, que fala sobre a cidade, fala sobre suas tradições, sobre os fragmentos de memória que a gente tenta, de alguma forma, juntar através de projeto. Eu acho que esse é o caminho que a Cité, nesses 10 anos, fez e que o casacor traduz para esse 2022, no espaço entre salas, também.